Paz do Senhor, pastor Alex Gonçalves aqui, trazendo uma palavra para o seu coração. Tu conheces bem a parábola do filho pródigo? Aquele moço, filho de um pai, que agora ele vai se afastar da casa do pai, ele tem um irmão. E tu conheces bem, eu sei que você já ouviu por diversas vezes alguém pregar essa palavra, mas eu quero meditar um pouquinho com você. O que fez aquele moço se afastar da casa do pai? Por que ele se afastou da casa do pai? Será que ele estava sendo perseguido? Será que ele estava sendo maltratado? Será que aconteceu alguma coisa ali que entristeceu o coração daquele rapaz? Por que ele se afastou? Porque a Bíblia não diz o porquê. A Bíblia diz somente que ele escolheu e disse: Pai, dai-me a parte dos bens que me cabe. É claro que parte daquelas terras já era daquele moço, mas por que ele escolhe receber antecipadamente? Por que ele quer no momento dele? Por que que ele recebe, a Bíblia diz, poucos dias depois ele se afastou? Será que ele estava ali só esperando receber para se afastar da casa do pai? É muito importante nós refletirmos nisso, porque ele simplesmente escolheu. E as escolhas de hoje dizem o que vai acontecer amanhã na sua vida. O que você vive hoje é fruto de uma escolha de ontem. E o que vai acontecer amanhã é fruto de uma escolha de hoje. Então você é responsável em definir bem as suas escolhas. Primeiro, não escolha nada fora do tempo. Não escolha nada que Deus não queira lhe dar nesse tempo. Tem coisas que é para a sua vida, mas de repente vai chegar na tua existência, no tempo de Deus, e é importante você respeitar esse tempo. Não adianta você querer adiantar as coisas, porque essas coisas que poderiam ser bênção para a sua vida vão acabar se tornando em maldição por conta de você antecipar aquilo que é para você, mas não é o tempo de estar nas suas mãos. Então, assim, as suas escolhas, elas vão dizer o que vai acontecer no seu futuro. Ele escolhe, recebe e se afasta. Você precisa definir bem as suas escolhas. Você escolhe o que você fala, você escolhe as suas amizades, você escolhe a forma que você se comporta, você se escolhe o local que você vai frequentar. Então, as suas escolhas definem o que vão acontecer amanhã. A escolha dele foi receber e se afastar. E isso aí trouxe um prejuízo tamanho. Perceba que até aqui eu não consigo identificar a presença maligna aqui. Mas depois, pode analisar o texto, depois que aquele moço se afasta, sai do lugar da proteção, sai de perto do pai, sai da casa do pai, depois que ele se afasta e perde tudo, desperdiçando, porque pródigo significa aquele que desperdiça. Depois que ele perde tudo, aí olha a Bíblia, aparece um cidadão ali. Aí eu consigo aqui identificar a presença do maligno. Aparece um cidadão, que a Bíblia não dá o nome dele, e olha para aquele moço que já perdeu tudo, está longe do pai, e aquele cidadão diz assim: eu tenho um campo para você. Vem trabalhar no meu campo. E ali eu posso saciar a sua fome. Perceba que existe uma comida naquele campo, daquele cidadão, que está sendo oferecida porque ele sabe que o menino está frágil, está com fome. E aquela comida está sendo oferecida para saciar a fome daquele rapaz, né? Então entenda, na casa do pai tem uma comida que te sacia e não te faz mal. Aquele cidadão está oferecendo uma comida, mas é uma comida que os porcos comem, né? Então, preste bem atenção que no momento da tua fragilidade, esse cidadão pode chegar e te oferecer o seu campo, pode te oferecer uma comida, tá? Tome cuidado com esse cidadão. O diabo sempre aparece no momento que você está frágil, que você perdeu, que você não sabe mais o que fazer. Mas, terminando a minha fala aqui, aquele moço disse não. Ele caiu em si, mesmo vendo o campo, estando no campo, sabendo daquele cidadão que ele tinha para oferecer, até desejava, mas ele disse não. Eu vou voltar para a casa do meu pai. Eu vou voltar para a casa do meu pai, vou ter com meu pai, ainda que ele me trate como um dos seus empregados. Melhor é estar na casa do pai do que no campo do diabo. Melhor é estar junto do pai do que comendo a comida que esse cidadão pode te oferecer. Então fica com essa palavra. Deus abençoe a sua vida. E lembre-se, as suas escolhas definem o seu amanhã.